Em um dia que prometia festa e alegria, o destino de um jovem foi selado por um sopro gélido de traição. No limiar de sua maioridade, ele foi expulso de casa, um símbolo amargo do fim de sua infância. O pai, que deveria ser seu porto seguro, tornou-se o arquiteto de sua desgraça. Agora, este jovem é forçado a enfrentar o mundo sozinho, armado apenas com a verdade sobre a ganância que corrompeu sua família. Então, tenho passado por um momento difícil com a minha família recentemente. Eu fiz 18 anos na semana passada, e infelizmente meu pai achou que era a hora certa de me expulsar agora. Minha própria mãe faleceu quando eu tinha 3 anos em um acidente infeliz. Desde então, meu pai teve uma longa lista de namoradas e relacionamentos fracassados. Mesmo quando criança, eu literalmente nunca o via sem uma mulher em casa. Tive uma babá para cuidar de mim durante o dia, quando meu pai estava no trabalho, e sempre que ele voltava, a namorada da vez estaria com ele. Ele cortou os laços com a família da minha mãe após a morte dela porque não via sentido em manter contato com eles. E presumo que eles não quisessem lembrar da tragédia, então não reivindicaram minha custódia para poderem me visitar também. Cresci apenas com meu pai, mas ele nunca pareceu muito interessado em ser um pai para mim e passava a maior parte do tempo trabalhando ou ficando com a namorada, seja quem fosse na época. Eu tentei muito me dar bem com ele quando criança, mas nunca recebi amor e carinho dele, apenas o mínimo necessário. Então, gradativamente, aprendi a não esperar nada dele. E assim foi minha infância, solitária e meio triste. Mas felizmente, ainda tinha meu avô para me fazer companhia. Às vezes ele me visitava com frequência e era praticamente a única família que eu tinha. Infelizmente, ele não podia me acolher porque meu pai não queria abrir mão da minha custódia por algum motivo, e meu pai era frio, mas nunca cruel comigo, pelo menos quando eu era criança. Então, acredito que meu avô não tinha motivos legais suficientes para tentar me tirar de lá. Às vezes eu visitava e em outras vezes ele vinha até mim. Mas meu pai garantia cuidadosamente que eu não passasse mais do que 3 ou 4 dias na casa dele, caso eu quisesse ficar por um tempo. Minhas visitas ao meu avô eram regulamentadas por meu pai, e ainda não sei por que ele era tão exigente com isso, mas sei que, por qualquer motivo, meu pai não estava disposto a abrir mão da minha custódia. Mesmo que ele me tratasse friamente, ainda queria que eu ficasse por perto, e isso ainda não faz sentido para mim. À medida que envelheci, comecei a me rebelar porque queria passar mais tempo na casa do meu avô em comparação com meu pai. Obviamente, porque meu avô me mostrava mais amor e carinho e parecia se importar comigo além do básico. Mas meu pai não estava disposto a me deixar. E mesmo quando eu mencionava como meu avô me tratava infinitamente melhor do que ele, meu pai ainda dizia que, no final do dia, ele é meu pai, e ele quem decide. Meu avô tentou várias vezes fazer meu pai me tratar como seu próprio filho, mas nada mudou. Ele também não me deixou sair e morar com meu avô. E assim, mesmo na adolescência, tive que continuar morando com meu pai. Essa foi praticamente a pior fase de nosso relacionamento, e as coisas só pioraram depois que ele conheceu minha atual madrasta, Verônica. Verônica costumava ser a sobrinha de nossos vizinhos, que morava com eles até sua empresa poder lhe fornecer acomodação adequada. Mas então ela e meu pai começaram a sair e se casaram cerca de 1 ano atrás, após quase 8 meses de namoro. Meu pai parecia não gostar de ter minha presença por perto, mas nunca fez nada a respeito até Verônica aparecer. E então os dois se tornaram bastante cruéis comigo. Verônica tinha algo contra mim desde o primeiro dia, e eu não tinha ideia do porquê. Não é como se eu tivesse feito algo a ela. Na verdade, eu sempre tentava ser muito educado com ela. Mas ela me odiava. Acho que tinha a ver com o fato de eu ser o filho do meu pai de seu casamento anterior, e ela não suportava o fato de eu ainda estar por perto porque, sabe, era apenas um lembrete de que meu pai já tinha sido casado antes ou algo assim. Mas essa é apenas a minha teoria de por que ela me odiava tanto. Talvez ela simplesmente não precisasse de um motivo para me odiar. E era esse tipo de pessoa que ela era. Eu não sei. A conclusão era que ela me odiava, ponto. E minha vida ficou muito pior depois que ela começou a namorar meu pai. Ela fazia questão de ser o mais horrível possível comigo sempre que estávamos no mesmo cômodo. Praticamente me tratava como um empregado ou algo assim, fazendo-me realizar todas as tarefas, mesmo que tivéssemos um empregado e meu pai nunca dissesse uma palavra contra isso. Eu me sentia como Cinderela em minha própria casa desde que ela se mudou. E não apenas isso, mas ela também fez meu pai parar de me dar dinheiro sempre que eu queria sair com meus amigos, e coisas do tipo, o que nunca havia sido um problema antes. Ela o convenceu de que eu já era grande o suficiente para arrumar um emprego de meio período e aprender a ganhar meu próprio dinheiro. Então, não havia necessidade de meu pai me mimar, e eu tive que conseguir um emprego depois disso, para poder sair com as pessoas e pagar pelas coisas, o que era uma alternativa muito mais fácil do que implorar para meu pai me tratar como um ser humano. Foi horrível porque Verônica parecia empenhada em tornar minha vida um pesadelo na casa do meu pai, e eu mal podia esperar pelo dia em que finalmente pudesse ir para a faculdade e sair deste lugar.
Eu contei ao meu avô sobre a maneira como estava sendo tratado na casa do meu pai depois que Verônica se mudou, e ele me disse que falaria com meu pai sobre isso e faria algo. Mas as coisas nunca mudaram. Então, depois de um tempo, eu simplesmente desisti da esperança de que meu avô pudesse melhorar as coisas para mim, porque se não tinha acontecido até agora, eu não achava que aconteceria no futuro também. Eu me abri para ele e ele me ouviu pacientemente. Mas isso foi tudo o que aconteceu e as coisas nunca mudaram. Depois de um tempo, eu simplesmente aceitei que teria que lidar com meu pai e Verônica até poder pagar para sair deste lugar. Então, cerca de uma semana atrás, no meu aniversário, eu estava planejando sair com meus amigos e comemorar comprando algumas cervejas e tendo uma noite divertida. Eu estava economizando dinheiro há um tempo para poder gastar. Mas meu pai e Verônica decidiram que tinham notícias terríveis para me dar, apenas para estragar meu aniversário. Na manhã do meu aniversário, eles me disseram que tinham algo muito importante para discutir comigo. E eu quase pensei que isso seria algo bom, e eles realmente se lembrariam de que era meu aniversário. Por um segundo, até considerei que talvez eles iriam oferecer pagar pela faculdade, mas em vez disso, me disseram que eu precisava sair de casa e encontrar outro lugar para morar. Disseram que estavam me despejando porque Verônica descobriu algumas semanas atrás que estava grávida, e queriam usar meu quarto como berçário para o novo bebê. Meu pai me disse que chegaram a essa conclusão após muita reflexão e prefeririam que eu não implorasse ou agisse pateticamente para reconsiderar, pois isso arruinaria o clima feliz deles. Verônica me disse que, como eu era adulto agora, precisava cuidar de mim mesmo. E isso poderia ser o início de algo grandioso. Ela fez o possível para parecer preocupada e esperançosa, mas tudo o que eu ouvia era uma serpente astuta tentando me expulsar de casa. Tentei diminuir o pânico que estava sentindo e decidi ser racional com eles, pois sabia que chorar, chutar e gritar não me levariam a lugar algum com essas pessoas, já que não tinham simpatia por mim. Então, disse a eles que legalmente não poderiam me despejar sem aviso prévio e que precisavam esperar alguns meses até que eu conseguisse encontrar um lugar para morar. Honestamente, eu não tinha ideia do que estava falando, mas tenho quase certeza de que existe uma lei assim. Meu pai não caiu nessa, no entanto, e me disse que já havia resolvido tudo com seu advogado e duvidava muito que eu tivesse dinheiro ou recursos suficientes para processá-los legalmente, o que ele estava certo. Eu não tinha nada disso, então sugeri que poderia pagar aluguel enquanto morasse com eles. E Verônica rejeitou instantaneamente, dizendo que o aluguel não era o problema e que ela simplesmente não queria lidar com pessoas desnecessárias enquanto estava grávida. Então, eu precisava desocupar a casa de qualquer maneira para que ela pudesse ter uma gravidez tranquila. Estava agarrando-se a qualquer coisa, mas ainda fiz uma última tentativa e perguntei ao meu pai se estaria tudo bem se eu me mudasse para o porão ou algo assim, porque estava bastante desesperado, e meu pai ainda disse não. Ele trabalhava em um banco e tinha uma renda decente, a ponto de Verônica ter até deixado o emprego para ser dona de casa. Então, eu sabia que dinheiro não era o problema. Depois de algumas discussões, percebi que não conseguiria mudar a opinião deles e que eles me queriam fora a qualquer custo. Agora que eu era adulto, eles podiam me expulsar sem repercussões legais, e eu não podia fazer nada a respeito. Aceitei a derrota e fui para o meu quarto para arrumar minhas coisas e sair. Eu não sabia se meu avô seria capaz de me acolher ou não. Uma das principais razões pelas quais não tinha ido morar com ele, contra as ordens do meu pai, era porque ele não estava muito financeiramente estável. Ele havia sido professor de ciências do ensino médio, mas agora estava aposentado. Ele teve um infeliz vício em jogos quando meu pai estava na casa dos 20 anos, o que realmente atrapalhou suas economias. E ele dependia muito do meu pai. Mal conseguia se sustentar, então eu não tinha ideia de como ele poderia me apoiar também. E foi por isso que eu não tinha ido morar com ele antes, mas agora eu não tinha outra escolha. Para ser justo, não é como se meu avô estivesse passando fome ou algo assim. Ele vivia modestamente, e eu poderia me acostumar, mas não queria pressioná-lo. Então, sem pensar muito, fui para a casa do meu avô. E, quando cheguei lá, contei a ele o que meu pai vinha dizendo há cerca de um ano. Tentei não me preocupar com isso, mas lá no fundo eu sabia que esse dia chegaria. Também tinha que me preocupar em como pagaria a faculdade, pois deveria começar no outono, que estava apenas alguns meses de distância. Pensar em tudo isso me deixou sobrecarregado. E foi aí que comecei a chorar. E foi quando meu avô me disse que já havia tido bastante e já tinha visto o suficiente. Então, era hora de fazer o que ele deveria ter feito há vários anos. Eu não entendi o que estava acontecendo, e ele também não me contou. Mas foi para outro cômodo fazer uma ligação. Tentei bisbilhotar, mas mal consegui ouvir alguma coisa, então desisti. Depois de quase uma hora e meia, meu avô finalmente saiu daquele cômodo e me disse que eu não precisava mais me preocupar, e que agora eu poderia morar com ele. E eu não teria que me preocupar com a faculdade também. Tentei perguntar o que estava acontecendo, mas ele me disse que isso não era da minha conta agora, e parecia realmente chateado, então não insisti mais. E então ele me disse para sair e aproveitar meu dia com meus amigos como planejado, porque meu aniversário de 18 anos não era um dia para eu ficar em casa e lamentar. Além disso, agora que as coisas estavam bem, eu não tinha nada com que me preocupar, então poderia sair e me divertir. Então, decidi aproveitar ao máximo meu dia agora que meus problemas pareciam resolvidos e sair com meus amigos.
Mantenho meu telefone no silencioso durante a noite, caso meu pai ligue e tenha algo a dizer. Eu não queria deixá-lo estragar minha noite, assim como ele havia arruinado o resto do meu dia. Só descobri sobre suas mensagens e ligações quando voltei para a casa do meu avô, o que não foi até quase às 10 da noite. Não sei o que deu nele, mas me parece que ele desenvolveu subitamente uma consciência de alguma forma e estava implorando para eu voltar. Não respondi imediatamente, mas esperei até a manhã seguinte para dizer que não voltaria. Não me segurei e disse a ele que não voltaria porque ele nunca me tratou bem. E agora que finalmente tinha a chance de ser feliz, não abriria a mão disso. Além disso, porque Verônica era ainda pior do que ele, e eu não suportaria a ideia de voltar a morar com eles. Ele me controlou por muito tempo, mas agora que sou adulto, posso escolher onde quero morar. E ele não tem o direito de me mandar voltar, especialmente depois de como ele e sua esposa me expulsaram no dia anterior. Eu estava preocupado por causa do meu avô, mas agora que ele concordou que eu morasse com ele, não voltaria para meu pai sob nenhuma circunstância. Depois que enviei essas mensagens, recebi apenas uma longa mensagem de volta do meu pai, e era bastante triste também. Ele me disse que pensou nas coisas em particular e encontrou um álbum de fotos antigo meu em seu escritório, o que o fez lembrar de todas as promessas que havia feito à minha mãe. E ele sentiu que estava desapontando agora ao colocar Verônica e um novo bebê acima de mim. Então, ele queria que eu lhe desse mais uma chance de realmente ser um pai melhor dessa vez, porque a notícia da nova gravidez o assustou um pouco, e foi por isso que ele fez tudo o que Verônica pediu sem pensar duas vezes. Mas agora ele percebeu que não deveria ter me expulsado e estava desesperado para que eu voltasse. Não respondi a essa mensagem porque sabia que ele estava tentando me manipular, mas simplesmente não entendia o que ele ia ganhar com isso. E ainda não entendo. Já se passou uma semana e ele está me mandando mensagens todos os dias, constantemente lembrando de alguns momentos bons da minha infância e pedindo desculpas pelo modo como me tratou. Inicialmente, pensei que ele estava tentando me manipular, mas agora simplesmente não sei mais. Tentei falar com meu avô sobre isso, mas ele apenas me disse para não cair na atuação dele, e parecia muito incomodado com o comportamento de seu filho. Sinto um pouco de pena do meu pai porque agora ele finalmente está tentando ser legal comigo. Mas não quero mais voltar, e me sinto um idiota. Por algum motivo, a parte racional do meu cérebro sabe que isso é o que é certo para mim. Mas uma parte de mim só quer voltar e ver o que pode ser e se meu pai realmente vai mudar ou não. Não sei porquê, mas ele está tentando ser um bom pai e me fazer voltar, mesmo sabendo que Verônica não vai gostar. Mas ele está disposto a suportar os surtos dela apenas para me ter de volta. E sinto que devo a ele uma segunda chance. Ontem, ele me mandou uma mensagem dizendo que estava disposto até a implorar de joelhos para que eu voltasse, se fosse preciso. E eu me senti mal, mas ainda não me senti seguro o suficiente para responder. E isso está me fazendo sentir culpado. Estou errado por não querer voltar para a casa do meu pai, mesmo ele implorando para eu retornar? Atualização 1. Então, não vou voltar para a casa do meu pai, e não acho que ele tenha querido dizer nada do que disse. Descobri que o motivo pelo qual meu pai estava me implorando para voltar não tem nada a ver comigo, mas mais com seu estilo de vida e em mantê-lo. Sentei com meu avô e contei a ele tudo sobre como meu pai estava me suplicando para voltar e eu ainda não queria ir. E isso estava me fazendo sentir como uma pessoa horrível e eu estava me sentindo muito culpado por isso. Tentei falar com ele sobre isso antes, mas ele apenas me disse para não cair nessa e deixou por isso mesmo. Dessa vez, senti que precisava desabafar tudo, mesmo que ele não fosse de ajuda. Depois de me ouvir, meu avô ficou muito sério e me disse que não podia falar sobre isso comigo, mas sentia que era finalmente hora de eu saber. E então ele me disse que, desde que eu era criança, meu pai não precisava pagar por nada relacionado a mim, e que tudo era contribuição e financiamento da família da minha mãe. E agora que fui expulso da casa do meu pai, meu avô falou com a família da minha mãe e contou a eles sobre como eu estava sendo tratado, o que fez com que decidissem que agora eu devo morar com meu avô. Eles também ficaram bastante irritados com ele por permitir que isso acontecesse por tantos anos e nunca dizer uma palavra sobre isso. Mas agora eles insistiram que eu morasse com meu avô. Meu pai não sabia de nada disso e descobriu apenas alguns dias atrás, depois que me expulsou. Meu avô contou a ele sobre isso. Meu avô era a ligação entre a família da minha mãe e meu pai, e passava o dinheiro para ele, que minha família enviava. Meu pai sempre assumiu que era meu avô quem financiava tudo, e meu avô nunca corrigiu porque sabia que meu pai não gostava do lado da minha mãe e não aceitaria dinheiro deles, o que, por sua vez, afetaria a mim, pois meu pai nunca estava disposto a gastar dinheiro comigo. Então ele manteve em segredo e fingiu que estava dando dinheiro ao meu pai para me criar. E a família da minha mãe era bastante rica. Então eram quantias enormes de dinheiro, provavelmente por isso estudei em escola particular por tanto tempo, porque meu pai nunca teria querido gastar dinheiro assim comigo. Mas infelizmente, depois que meu pai se casou com a Verônica, ele começou a manter esses fundos longe de mim e me forçou a arranjar um emprego apenas para poder pagar coisas básicas, como sair de vez em quando e comprar roupas e sapatos novos que eu precisava desesperadamente, pois tinha crescido os antigos. Quero dizer, sei que não era exatamente como se ele estivesse me privando de comida ou algo assim, mas ainda me sentia bastante mal. Meu avô ainda não contou nada à família da minha mãe porque tinha medo das consequências e não sabia o que eles diriam sobre isso. Então ele manteve tudo em silêncio.
mas, uma vez que fui expulso, percebeu que tinha que falar por minha causa e finalmente contou a eles a verdade. Fiquei chateado com meu avô por nunca ter me contado nada disso. Mas ele me disse que não tinha opção porque a família da minha mãe queria que isso fosse um segredo. Aparentemente, não queriam que eu soubesse que eram eles que pagavam por tudo, porque então eu provavelmente queria conhecê-los. E eles não queriam isso. Não porque não gostassem de mim, mas apenas porque diziam que eu me parecia muito com minha mãe e eles simplesmente não conseguiam se trazer a fazer isso. Então era mais uma razão emocional do que prática que impedia meu avô de me contar qualquer coisa. Fiquei um pouco chateado com ele por nunca ter se pronunciado e contado a eles como meu pai e a Verônica estavam me tratando também. Mas ele disse que tinha medo de que, se falasse sobre isso, a família da minha mãe interviesse e me levasse embora deles, e então ele nunca mais me veria. Era um medo irracional, mas ele ainda tinha medo disso. Conversamos sobre as coisas, e tenho que admitir que ainda estou tentando processar muitas delas, mas pelo menos agora sei a verdade. E definitivamente não vou cair na manipulação do meu pai, porque ele só está tentando me trazer de volta para continuar recebendo o dinheiro que a família da minha mãe envia e ele poderá usá-lo em seu benefício. Eu sabia que seu novo avatar era bom demais para ser verdade de qualquer maneira, então não estou muito chateado com nada disso. Atualização 2. Bloqueei meu pai depois de descobrir a verdade sobre por que ele estava tão desesperado para me ter de volta. Já se passaram alguns dias desde então e, como ele não pode entrar em contato comigo, começou a usar o número da Verônica para me enviar mensagens, e até ela me ligou para dizer que eu estava sendo horrível com meu pai. Eu não tinha o número dela salvo, então acabei atendendo a ligação assim que ouvi sua voz do outro lado. Eu queria desligar, mas a curiosidade foi mais forte e eu fiquei enquanto ela fingia que estava chorando e me dizia, através de soluços falsos, que meu pai estava realmente chateado e ela não conseguia vê-lo assim, especialmente em sua condição, como se ela tivesse uma doença ou algo assim. Eu disse a ela que não estava interessado em falar com ela, e então ela passou o telefone para meu pai, que estava prestes a dizer algo, mas o interrompi e disse que ele poderia encerrar seu pequeno teatro agora, porque eu sabia a verdade e não ia cair nisso. Ele disse que não sabia do que eu estava falando, então eu disse a ele que talvez a família da minha mãe pudesse explicar melhor, e depois desliguei e bloqueei o número da Verônica também. Foi bem satisfatório dar o troco a eles, e meu avô acha que lidei bem com a situação. Em outras notícias, falei com meu avô e disse a ele que realmente queria conhecer a família da minha mãe, mesmo sabendo que eles não queriam que eu os conhecesse porque era difícil para eles me ver. Mas eu simplesmente tinha que ver essas pessoas e agradecê-las por tudo o que fizeram por mim. Foi um pouco difícil, mas meu avô finalmente conseguiu convencê-los a voar até aqui e me encontrar pela primeira vez. Eu já vi fotos da família da minha mãe, seus pais e seu irmão mais velho. Mas acho que conhecê-los pessoalmente será muito diferente. Não sei o que esperar e ainda alguns dias antes de eu tê-los que ver. Mas estou animado e sei que, aconteça o que acontecer, eles vão me amar. E mesmo que esta seja a primeira vez que os vejo pessoalmente, sei que eu os amarei também. Atualização 3. Olá pessoal! Estou voltando do meu primeiro encontro com a família da minha mãe e estou feliz em dizer que correu bem. Meu avô estava comigo a cada passo do caminho, e estou feliz por isso porque estava bastante nervoso. Meus outros avós também eram pessoas adoráveis e meu tio era na verdade a mesma pessoa que eu sou, só que um pouco mais velho. Todos nós choramos um pouco quando nos vimos, o que foi bastante constrangedor para os outros clientes do restaurante verem. Mas não nos importamos. Estávamos tão felizes por nos encontrar. E depois de superarmos a parte emocional do encontro, eles começaram a me fazer perguntas sobre minha vida e interesses, e contei tudo a eles, e eles realmente pareciam interessados e se importavam comigo. Eles também me disseram que eu não precisava me preocupar com meu fundo universitário, pois eles tinham tudo planejado. Mas eu tinha esquecido de mencionar isso ao meu avô, e isso foi um alívio enorme também. Tivemos um ótimo tempo no geral e vamos nos encontrar mais algumas vezes antes de eles voltarem para casa na próxima semana. Eles me prometeram que nos encontraremos todo mês e eles virão até mim ou me farão voar até eles. Mas definitivamente vamos nos encontrar todo mês, e estou realmente feliz com isso. Isto nos leva ao fim desta história. O autor tomou a decisão certa em não aceitar voltar para a casa. Para seu pai, é tudo apenas uma questão de dinheiro. O pai do autor provavelmente pensou que, com seu outro filho a caminho, o seu pai continuaria mandando dinheiro. O avô também errou por permitir que o autor fosse maltratado por tanto tempo antes de intervir. E também, por não apenas contar ao autor sobre a ajuda financeira e a outra família em primeiro lugar. Sobre a família do lado da mãe, é legal e tudo que eles pagaram pela criação do autor. Mas acho que foi realmente errado da parte da família recusar-se a estar presente na vida dele durante toda a infância e pensar que enviar dinheiro seria suficiente. Acho que as pessoas ricas não são exatamente conhecidas pela sua compaixão. Se você gostou desse vídeo, demonstre seu apoio ao canal deixando seu like e um comentário. Obrigado por assistir até aqui.